Depois de 2 meses praticamente parada aí devido ao Covid, conseguimos voltar com o Supercross em um formato um pouco diferente. Serão todas etapas disputadas em Salt Lake City, as 7 restantes, e também com menos pilotos. Serão 40 pilotos por categoria, ou seja, 40 na 450 e 40 na 250. Isso elimina muita gente que tentava classificar. E foi escolhido os 40 pilotos pelo ranking. Quem estava entre os 40 melhores até aparecer o Covid vai poder continuar competindo. Então mudou um pouquinho, infelizmente não vai ter público. Estão fazendo diversos testes antes de entrar no estádio. Então o pessoal pode acompanhar aí nas redes sociais, colocando cotonetes no nariz, enfim, fazendo uma série de exames, tudo para manter a segurança de todos envolvidos. Mas a gente tem que ficar feliz só de voltar a ter corrida. Em um momento como esse, a gente não sabia se ainda teria o campeonato Supercross, o motocross ainda está meio nebuloso, mas graças a Deus está de volta aí as provas. Vai ser domingo, a partir de 10h30 da manhã, lembrando que são 3 horas a menos Salt Lake City, e 1 hora da tarde começam as provas. A gente vai ter prova no domingo e quarta-feira, praticamente 7 provas em 21 dias, então todo domingo e quarta-feira, por 3 semanas praticamente, a gente vai ter a Supercross. Então assista um pouco aí do pessoal treinando, Ken Roczen, a equipe Geico com Shinoda, a equipe Star Racing Yamaha com Dylan Ferrandes, o McRath, enfim, toda a equipe deles. Até amanhã com o review do Amas Pro Cross. Um abraço, galera, até a próxima.